Aqui quem tá falando é Natan, o som do gordinho. Tem um convite especial pra você, carnaval. Vai pra onde? Tem uma ideia massa aí, ó. Mansão do Alemão em Jacumã, de 24 a 29 de fevereiro. Todo mundo convidado, chama sua galera, reúne sua turma. Partiu Jacumã, Mansão do Alemão. Tem Natan, o som do gordinho, Berg Love, Alisson Silva e SDA Swingueira das Antigas. Tem o som do gordinho lá pra vocês, de 24 a 29. Mansão do Alemão, meu parceiro alemão, Excursão Fest, tamo junto, é nóis, ó. Tem lançamento, música nova semana que vem, vamos já tocar no carnaval lá, pra vocês, todo mundo convidado. E botar o docinho na boca, ela fica maluca, chapada de baseado, perde o controle da bunda. Valeu, Alemão, Excursão Fest, tamo junto. Give up.